Fala galera, eu sou o Guilherme Trindade e hoje mais uma vez começando com o RTF Responde. Antes de mais nada, clique no gostei e inscreva-se no nosso canal. Acompanha comigo. Bora lá, Felipe. Gabriel Bergamo está perguntando aqui sobre as onças da luva. É, quanto menos ou quanto mais onças, melhor? Qual que é a relação que tem? Então, Gabriel, né? Isso depende do que você quer fazer. Se você quer bater saco, você pode usar uma luva até pequena, mas eu particularmente gosto de usar luvas de bastante onças, 14 onças ou 16 onças. Para sparring, 16 onças é o ideal, porque você pode bater um pouquinho mais forte e não tem um risco tão grande de lesionar a sua mão e o seu colega de treino. Bater saco com luva grande também é bom, porque como ela deixa com a tua mão bem protegida, consequentemente teu golpe fica um pouco mole, porque a luva é grande. Então você, sem perceber, você acaba cada vez tentando botar mais pujança nos seus golpes, firmando mais, gerar memória muscular, que vai te dar muito punch. Você vai acabar batendo cada vez mais firme. Então, luvas de 14 ou 16 onças. Se tiver de 18 onças, compra também, que para fazer sparring é excelente. Samuel Silva aqui falou no vídeo sobre punchball, se ele pode substituir o exercício do punchball por corrida, caminhada, se faz o mesmo efeito. Ô Samuel, não, ali você está fazendo exercício de coordenação motora, resistência, velocidade, agilidade dos braços, trabalha muito ombro, trapézio, porque você fica aqui, trabalha muita coordenação. Então é um exercício completamente diferente de você fazer corrida ou pular corda, enfim. Que são exercícios já de cara, a corrida e pular corda trabalha mais membros inferiores, e esse do punchball, completamente o contrário, trabalha membros superiores. Então, são duas coisas bem diferentes. Mas se você estiver só pensando no exercício do cardio ou respiratório, ou melhorar um pouco sua resistência, perder peso, correr e pular corda vai ser até melhor do que bater punchball. Mas se você está focando na luta, bata punchball. A propósito, galera, se vocês ainda não conhecem nossos vídeos sobre punchball, nós temos uma playlist onde temos mais de, acho que, de 4 vídeos falando apenas sobre exercícios e para que serve os treinos no punchball. É bem interessante, muita gente não valoriza, até porque não encontra alguns aparelhos de boa qualidade nas academias, mas dá um confere na nossa playlist, que vale a pena, é bem interessante, você vai aprender exercícios bem legais. O William Alves aqui, ele está falando que ele é destro e está perguntando como é que melhora a base esquerda, ou ao contrário, para quem é ao contrário. Então, como é que é o seu nome mesmo? William Alves. Então, William, muito simples, é só você treinar na outra base, tá? Começa a fazer o treino bem simplesinho, jab direto cruzar, fazer trabalhinhos de manopla, coordenação, sparrings de leve, começar a se experimentar na outra base, praticar isso na outra base. Quando você for ver no combate, você vai estar trocando de base e jogando muito bem nas duas bases. Breno Souza aqui, ele está perguntando se ele pode encher o saco de pancada com areia, falando naquele outro vídeo que a gente falou sobre saco de pancada. Então, Breno, o ideal seria você usar retalhos de tecidos. Você pode pegar retalhos de tecidos leves para fazer um saco mais macio, botar um pouco de saco plástico também. Mas se você quer um saco de pancada pesado, coloque tecidos pesados, jeans, algodão grosso, enfim. Saco de areia vai ficar muito pesado. Se você botar um saco aí com 200, 300 quilos aí, você vai bater. A não ser que você já tenha feito uma progressão muito grande em sacos leves, macios, médios, pesados, até chegar num saco bastante rígido, que vai ser um saco 100% de areia. E segundo, que a sua estrutura também vai sofrer. Às vezes, encontramos diversos lugares que os sacos são só de tecido e são muito pesados, e mesmo assim a estrutura se entrega. Aí acaba curvando ali a base. Então, eu acho que vale mais a pena você pegar e botar tecido ali dentro. Já falamos sobre isso. Mas enche de tecido aí, de pano rasgado, vai retalhando e vai colocando que é mais cômodo. É isso aí, galera. Essa foi mais uma edição do RTF Responde com as perguntas que vocês nos deixam nos campos de comentários de nossos vídeos. Não deixe de nos seguir nas nossas redes sociais, dá um confere no link aí, você vai poder ter uma participação muito mais ativa e um contato muito mais direto com nós. Por hoje é só e até a próxima.